Você quer comprar o Voyager VR94, mas não conhece. Hoje você vai conhecer. Para você que não conhece o equipamento, esse é o Voyager VR94 da linha VR, com painel New Light. Esse é o rádio mais simples dessa linha, tá? Ele tem controle de ganho de microfone e squelch na mesma chave. Tem mic gain, que é o controle de ganho de microfone, o tanto que vai sair do seu microfone para poder ser enviado ou transportado pelo rádio via éter. E tem um controle de RF gain, que é o nível de ruído que você vai controlar o máximo aqui. Aqui você tem o calibrador de estacionária. E tem o potenciômetro da potência. Você abre potência aqui. E aqui você tem os bancos de canais. Cada banco de canal tem 40 canais, fora os telecomandos. E os telecomandos, para você acessar, você vai na chave de mais 10. Aqui você tem os modos CW, FM, AM, USB, LSB. Low sideband, que seria a banda lateral inferior. Upsideband, que seria a banda lateral superior. Amplitude modulada, frequência modulada e o modo telegrafia. Para você utilizar telegrafia nesse equipamento, é interessante que você utilize um eletrônico à parte para que o sinal não fique meio esquisito. E você tem aqui uma dupla sintonia. A dupla sintonia, aqui você regula o RX, que é a recepção, que é a parte de fora aqui, só a recepção. Quando você mexe na parte de fora, a transmissão não é alterada, como se fosse um Cobra 148 sem o queixo quebrado. E aqui você tem o coax, que seria quando você transmite. Se você mexer aqui na sintonia, você sai de frequência para quem está te escutando. Eu costumo proceder com um serviço que é a unificação de sintonia, que já é padrão da linha Magnum. Eu unifico a sintonia, porque no modo SSB tem muita gente que apanha para achar o meio-dia aqui. Como esses rádios eles não vêm de fábrica muito reguladinho, costuma o meio-dia do rádio estar aqui, o outro meio-dia do rádio está ali. Aí vira um bacanal e o pessoal fica meio aborrecido e pede para poder unificar a sintonia e algo dar certo. Aqui você tem um display de canais que você vai mudando os canais de acordo com o seu gosto. Chave de liga e desliga do Roger Beep, aquele beepzinho no final do câmbio, noise blanker e automatic noise limiter. Você tem aqui. Aqui tem SRF, SWR e CAL. Como que você faz a medição de estacionária nesse rádio? Você pega essa chave, põe na terceira posição, abre a potência do rádio todinha, até o final, vai apertar o microfone. Aqui, no Smitter, você pode reparar que tem uma pirâmidezinha ali, tá vendo? Uma pirâmidezinha bem aqui. Você vai trazer esse ponteiro até a pirâmide. Solta o microfone, aí você vai passar essa chave para a posição do meio, aperta o microfone e na escala de cima, 1 SWR, 2, 3 e CAL, tá vendo aqui, ó, na escala de cima, é que você vai observar quanto você tem de estacionária. Esse rádio, assim como todos os rádios da faixa do cidadão, ele não regula a estacionária. Ele faz uma leitura, que é esse procedimento que eu estou te falando, e a partir desse procedimento aqui, quanto mais colado aqui no 1 tiver a estacionária, melhor tá a regulagem da sua antena. E claro que cada canal que você estiver vai dar uma estacionária diferente, porque a antena você só consegue calibrar ela para uma frequência, tá ok? Então, se tiver, vamos supor, aqui em 2, 2,5, é um pouco arriscado você operar. O ideal é que você transmita com ela no máximo balance, tá bom? Esse rádio aqui já foi feito um serviço de abrir potência, unificar a sintonia, diversas outras coisas. Uma das coisas que mais chama atenção nesse equipamento é o painel dele. Eu vou mostrar isso para vocês já já. À noite ele realmente chama atenção. E é um dos charmes do equipamento para você que trafega no caminhão. Não é um rádio homologado, tem que lembrar isso. Um equipamento tipo exportação, com mais de 271 canais. Eu digo mais porque os telecomandos não estão na conta, né? Ele tem bem mais que 271. E é um rádio muito bom, tem um microfone muito bom, uma pegada boa. Ele não vem muito potente de fábrica, mas dá para trabalhar direitinho a potência dele. Vem com média de 10 watts em amplitude modulada e 22, 23 watts em SSB, que no trabalho de power mode você pode chegar até 70 watts. Tá ok?
Esse é o Voyager VR94. Se você gostou do review, dá o seu like aqui no YouTube e compartilhe nas redes sociais. Um abraço.